Olá, a presidenta Dilma Rousseff anunciou os nomes de mais 7 novos ministros que vão compor o governo a partir de 1º de janeiro. Veja quem são eles. Antônio Carlos Rodrigues assume o Ministério dos Transportes. No Ministério da Integração Nacional, assume Gilberto Ocque. Miguel Rosseto assume a Secretaria-Geral da Presidência da República. Patrus Ananias assume o Ministério do Desenvolvimento Agrário. Pepe Vargas assume a Secretaria de Relações Institucionais. No Ministério das Comunicações, assume Ricardo Berzoini. E Carlos Gabas assume o Ministério da Previdência Social. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.